Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente está aqui em Vitória, no farol de Santa Luzia, Vila que é atrás de Vila Velha, mas Vila Velha é Vitória. Mayara tá temando comigo de novo. Novidade. Aqui atrás de mim tá um canhão, que eu não posso chegar perto dele por causa que tem uma proteçãozinha aqui, ó. Vocês estão vendo uma cerquinha? Cara, eu não posso atravessar a cerquinha. Anderson. Não posso. Se contém, Anderson. A Mayara atropelando os outros aqui. Aí, ó. Mas então a gente veio aqui dar uma caminhadinha em Barra Velha. Vila Velha. Eu sempre confundo Vila Velha com Barra Velha. Vila Velha é Espírito Santo. Barra Velha é Santa Catarina. Eu sempre confundo. Ó, aqui é um baita de um canhão. Quinhentista. Olha o tamanho desse negócio. Ali tá uma âncora. Uma pequena âncora. Olha o tamanho dessa âncora, cara. 15 toneladas. É muito grande. Enorme. Grande demais essa âncora, cara. Ali tá a dona Mayara, fotógrafa. Raspa acima. Lá tá um... Que é aquilo? Um telescópio, binóculo? Sei lá o que é aquilo. Vamos ver aquele negócio lá. Vamos ver o que é aquilo. Segui a dona Mayara, a socorrista. Ali tem um baita de um mar que eu tô me coçando pra não pescar. Se eu tivesse minha vara, eu já tava pescando. Caralho, já. Que da hora, meu. Mayara. Olha isso. Gente, caraca, olha aí uma aproximação dela. Rapaziada, eu tô conseguindo filmar o barco longe, hein? Vocês não fazem ideia. Olha a distância que tá aquele barco. Tô conseguindo focar nele. Mais uns barcos lá no fundo. Ah, agora eu tô me sentindo marinheiro, né, cara? Respeita a minha história, agora eu vou lá pescar naquele barco lá. Vamos ver o que é que eu consigo aproximar. Tô conseguindo ver até a lenda da Mayara aqui. Vocês estão vendo? Agora a gente tá aqui na entrada do Museu da Vale. Só que são meio-dia, né? Não sei se dá pra entrar esse horário. A gente vai descobrir agora. Vamos descobrir agora. Ó, aqui tá a entrada da Vale ali, do museu, aqui de Vitória. E vamos descobrir o que tá acontecendo aqui. Tem ninguém aqui na entrada? Será que pode? Será que não pode? Então, a gente saiu lá da Vale, do museu deles, porque agora tá proibida a visitação. Então a gente veio aqui no Parque Estadual da Fonte Grande, que fica em Vitória. Aqui tá o mural de orientação do parque.
gente chegou aqui no Mirante de Sumaré. Bonito. Bonito aqui, hein? Vocês viram a vista? A gente enxerga tudo daqui de cima. É 2.500 ou mais metros acima do nível do mar. É muito alto. É muito alto. É muito bonito aqui. Anderson vai mostrar um pouco pra vocês. Muito bonito. Aqui, ó. Aqui vocês têm uma vista. Muito bonita. Olha só esse horizonte. Agora a gente vai continuar as trilhas aqui. Tem mais algumas. E vou mostrar tudo pra vocês. Pessoal, vocês sabem que fruta é essa? Eu tô aqui no Espírito Santo, ela parece um tomatinho, só que é um tomatinho verde. Se vocês souberem o que que é, deixem aí nos comentários. Anderson tentando capturar uma fruta ali. Vou mostrar pra vocês. Não dá pra ver aqui. Ela parece um tomatinho. Quer entrar no meio do mato, ó. Parece um tomatinho, ó. Tomatinho rasteiro. Bem onde tem muitas cobras. Escorpiões. Não dá, né, gente? Alguém sabe me dizer o que é isso aqui? Se é buriti isso aqui ou não? Ele é uma palmeira e ele dá isso daqui, ó. Eu acho que é buriti, mas como não é do meu bioma, se alguém puder deixar nos comentários o que é isso aqui. Ó, aqui as folhas dele, ó. Folha de palmeira. Então fica aí registrado, quem puder dizer pra gente o que é isso daqui. Estamos no Espírito Santo, o local. Vocês já viram um cogumelo desse tamanho? Saca só. Olha o tamanho, ó. Olha o tamanho da minha mão. Quer ver? Olha o tamanho do cogumelo. Ele dá duas mãos, acho que dá minha cabeça aqui, se duvidar. É muito grande, cara. Olha que grande esse cogumelo. Porra, se isso aí fosse comestível. Dá um alimento bom. Se a Mayara quer ser cobaia. Brincadeira. Então, pessoal, foi isso. A gente fez uma caminhadinha, algumas trilhas pequenas. As maiores trilhas estão interditadas no momento. É, as maiores estão interditadas. O Anderson queria invadir uma propriedade particular. Estou escutando uns barulhos, só que não é nada não. É que eu penso, eu estou procurando jiboia e não estou achando. O Anderson queria invadir a propriedade privada ali. É. Mas tá tudo bem. Mas no final deu tudo certo. A gente fez uma caminhadinha boa. E agora a gente está voltando para casa para almoçar. Que a gente não almoçou ainda e já é umas 12 e pouco. Mas agora deve ser 15 para as 13 já. É, então até a gente chegar, vamos pegar um trânsito de uma hora, mais ou menos. É, uma hora e meia. Até as 4 de comer. Daí a gente almoça e seguimos com o dia. E lavamos tênis. Isso, lavar o tênis, se organizar.